E fala galera do YouTube, Lipão na área, e sejam bem-vindos a mais um vídeo, malandrão. E hoje, pessoal, estamos aqui iniciando a nossa série de Forza Horizon 2, malandrão. E pessoal, então sejam muito bem-vindos aqui à nossa série de Forza Horizon 2. Mano, na moral, olha só essa Lamborghini, meu filho. Caraca, moleque, que isso, hein? Pessoal, estamos aqui então no Xbox One. Como nem eu falei pra vocês, vamos iniciar aqui a nossa série, então. Espero que vocês curtam desde o início, então. Então, se você curtir, deixa aquele joinha pra fortalecer e pra eu saber se vocês estão curtindo a série e pra eu estar continuando aí com os episódios, beleza? Caraca, moleque, deixa eu ver se o cara tá falando alguma coisa aqui do fundo, porque tá totalmente em português o jogo. É, por enquanto tá falando nada. Caraca, moleque, que isso, hein? Pilote até o festival. Caraca, deixa eu só ver um negocinho aqui antes de iniciar, pessoal. Deixa eu vir aqui em configurações. Ainda está bloqueado. Beleza. Tá bloqueado, mas sem problemas. Vamos lá, porque é o seguinte, pessoal. Tem as músicas aqui no Forza Horizon que podem dar flag. Então eu preciso retirar as músicas da rádio, né? Só que agora, pelo visto, eu não consigo mudar ainda, né? Mas beleza, galera, sem problemas. Pessoal, olha só que gráficos lindos desse game. What the fuck? Vamos lá, milhão, pessoal. Eita porra, perdi o controle. Nossa, já bati aqui a milhão. E pelo visto, eu vou precisar pilotar essa Lamborghini até o festival. Porque Forza Horizon, vocês já estão ligados, né? Tipo, é baladinha, é o festival, aqui o bagulho é muito empolgante. Vamos lá então, pilotar até o festival. Eu acho que pelo visto não é corrida isso daqui. É só pra gente levar os veículos até o festival, né? Eita, curvinha arriscada, fechadinha, monstra aqui já. Nossa, velho, olha só o painel, a visão do cockpit dessa Lamborghini, galera. Na moral, hein? Caraca, moleque, um dia eu vou ter uma dessa daqui ainda, galera. Só que não, né, velho? Fica para os meus sonhos. Vamos lá então, pessoal. Passando aqui embaixo dessas montanhas. Freiei. Nossa, cheguei drifando já, velho. Cheguei aqui drifando. Tô passando aqui por um... por uma Mercedes. Uma McLaren, eu acho que era, não sei. Como tá o carro? Até onde eu sei, você é uma das primeiras pessoas na Europa a dirigir esse bicho. Tem um monte de gente no festival querendo dar uma espiada. Então eu cheguei lá com ele brilhando, beleza? Viu só? O cara falou que eu sou uma das primeiras pessoas a pilotar aqui, mano. Tá me tirando. E, pessoal, essa série aqui de Forza Horizon 2, eu já vou falar pra vocês como que vai funcionar. Às vezes eu vou ficar um pouquinho calado, assim. Eita, porra, olha só essa visão, galera. Meu Deus do céu. Então, pessoal, às vezes eu vou ficar um pouquinho calado pra vocês conseguirem escutar o que o dublador tá falando e tal. Às vezes a voz do GPS. E também pra vocês apreciarem um pouquinho as corridas, né? Porque às vezes não tem muito o que eu estar falando. Mas galera, na moral, mano, esse jogo eu tô muito empolgado pra jogar. What the fuck? Já passei aqui cortando o caminho, curvinha fechada. Eita porra. Vire à esquerda, beleza. E pessoal, eu vou falar pra vocês, eu não sou tão barbeiro assim não, beleza. Eu tô me habituando porque eu nunca joguei esse game. Eita porra, já passei aqui rasgando já. Então, como nunca joguei, até eu pegar bem certinho a direção, vou levar um tempinho. Eita, bati aqui a milhão. Mas galera, eu tô jogando mais ou menos o jogo, também não tô tão ruim assim. Base Arena, direto do Festival Horizon, onde os carros estão chegando. A festa começou e as mãos estão para o alto. É, maluco, as mãos estão para o alto. Tá me tirando, vira à direita, beleza. Pessoal, já liguei o farol aqui da minha Lamborghini. Olha só que beleza isso daqui. Muito louco, deixa eu ver. Marchinha borboleta, né? Atrás dos volantes ali, tá virando a marcha. Galera, esses veículos assim, muito speeds, é um pouquinho complicado tá pilotando, né? Bom, cheguei até no festival. Caralho, moleque, olha só esses gráficos, meu Deus do céu, mano. Que jogo foda, na moral, hein? Nossa, galera, então sejam bem-vindos aqui, Forza Horizon 2. Valeu, cara. Ei, você sobreviveu. O que você acha? Mistura perfeita de música e máquina, né? Demorou pra preparar tudo, mas valeu mesmo a pena. Amanhã de manhã vamos receber carros fresquinhos e sair em nosso primeiro pegar a estrada. Mas essa noite, bem-vindos ao Horizon!
Nossa senhora, galera, olha só essa música. What the fuck? Forza Horizon 2. Então, galera, sejam muito bem-vindos, então, à nossa campanha, à nossa série de Forza Horizon 2. Um cara dirige todos os carros ao mesmo tempo, né? Então, como você me fez um favor, agora eu vou te fazer outro. Você vai precisar de um carro para passar nas classificatórias do Horizon. Escolha um desses aqui. Beleza, então, para eu passar nas classificatórias do Horizon, eu preciso escolher algum desses veículos, né? Tenho aqui, ó, a BMZosa nervosa, meu filho. Uma Z4 aqui no estilo. Essa aqui eu curti, hein, galera, uma Z4. Também tem aqui o Camaro SS. Não curto, eu acho bacana o Camaro, galera, mas eu acho para fazer as curvas, a dirigibilidade desse Camaro não vai ser tão bom, né? E o Toyota Supra, eu não curto muito o Supra, galera. Eu acho a traseira do Supra bacana, mas a frente eu não me agrada muito, beleza? Mas, galera, eu vou estar pegando aqui a BM mesmo. Vamos selecionar o veículo aqui, então. Ok, o Z4, muito bom. Ó, Z4, muito bom. Nossa, velho, a dublagem é... eu acho muito bacana aqui do Forza Horizon. Ícones como esse representam os principais locais e eventos do festival. A classificatória do Horizon é uma ótima chance de testar seu novo carro. Defina uma rota para lá agora. Beleza, pessoal. Então eu vou precisar definir a rota até essa corrida aqui. É o Horizon, porque primeiro são as eliminatórias, né? Só para ver se eu consigo passar aqui, entrar no festival. Vamos lá, então. Deixa eu ver se ele vai falar mais alguma coisa. Os carros são pré-ajustados com as três rádios do festival. Horizon Base Arena, Horizon Access e Horizon Pulse. Beleza. Agora veio aqui as rádios. Então, essa aqui que é a parte mais importante. Deixa eu ver se eu... não vou conseguir ainda. Então, eu vou deixar a rádio desligada. Vamos lá, então, pessoal. Caraca, moleque. O Forza aqui, galera, é totalmente em mundo aberto, já bati. Mano, olha só, velho. Tirei agora da concessionária minha Z4 novinha, velho. Porra, moleque. Que isso, hein? Já bati aqui a Z4, galera. Virou aqui só o... só, né? Beleza, vamos lá, então. Que é isso? O radar? Estou organizando uma pequena disputa entre você e seus amigos no festival. Você precisa dirigir por esses radares o mais rápido possível. Entende agora? Ah, beleza. Eu preciso dirigir o mais rápido possível aqui nos radares. Passei a 130 km. Pode tentar quantas vezes quiser. Tente fazer a melhor corrida que puder. Em 200 metros. Nossa, maluco. Olha só que sensacional. Vamos cortar caminho, galera. Forza Horizon, você cortar caminho é milhão... caralho, moleque, olha só isso daqui. Meu Deus, galera, sem noção mesmo. Isso daqui eu acho que é o melhor jogo de corrida que tem, na moral, hein? Escrever em um evento, você só precisa dirigir até o marcador dele e confirmar. Beleza, já cheguei no evento, então. Vamos entrar no evento, pessoal. Deixa eu só ver se eu consigo mudar aqui. Eu não vou conseguir achar as configurações. Beleza, olha, nossa, olha a frente da Z4, galera, na moral, eu acho muito bacana, muito bonito mesmo a BMW Z4. Corrida sprint, é objetivo terminar no pódio, deixa comigo, malandrão, aqui o Lipão vai terminar no pódio, vai estourar aquelas champões monstras, né, mano, que o bagulho é empolgante. Avatares de pessoas reais, pilotando do mesmo jeito que elas pilotam. Alguns são seus amigos. Então, se você ganhar deles, lembre-se de contar a eles da próxima vez que vocês conversarem. Beleza, então. Tá pronto pra testar essa nova máquina? Chegue entre os três primeiros pra ganhar sua pulseira do festival. Esse é o ingresso pro pegar a estrada. Beleza. Beleza, chego entre os três primeiros, deixa comigo. Deixa eu só ver se eu consigo aqui tirar isso aqui, ó, volume do rádio. Isso daqui é muito importante, tá diminuindo. Eu sei que as músicas são muito fodas mesmo, galera, eu curto muito. Só que, infelizmente, não tem como eu estar gravando a nossa série com as músicas do rádio, porque pode me complicar, pode dar flag e tudo mais, né? Atenção, preparar, apontar, fogo! Vamos lá. Eita porra, termino no pódio. Caralho, moleque doido.
Na moral, que foda. Pessoal, eu não sei com qual câmera que eu vou estar jogando, a visão do cockpit ou a terceira pessoa. Eu curto muito mais estar jogando com a versão terceira pessoa. Então eu acho que eu vou estar jogando nesse primeiro episódio com essa câmera aqui mesmo, beleza? Ah, deixa eu só ver o painel. Caralho, mano, olha só que real. Meu Deus do céu, muito louco mesmo. Eita porra. Vou ficar pra cá, ó. Já tô passando aqui um Alfa Romeo. Eu acho que é um Alfa Romeo aquilo ali, né? Freiei aqui bem certinho, bem na curvinha. Vou fazer uma corrida limpa aqui, tentar pelo menos, né? Isso daqui eu acho que eu tô passando um Lotus ou um eu acho que é um Jaguar esse veículo aqui que eu vou passar, ó. Uma pequena batida, tem Nissan 370Z, Audi TT. Que isso, hein, novinha? Que isso, hein, malandrão? Corridinha que tá pica, moleque. Beleza, freiei. Limpo, já tô passando aqui, rasgando. Já quebrei um poste aqui só pra testar. Beleza, eu preciso então passar essa corrida aqui pra eu estar apto pra estar fazendo o festival. Então eu preciso terminar entre os três primeiros. Deixa comigo, malandro, deixa comigo. Já passamos aqui nesse checkpoint aqui, ponto de verificação. Eita porra, moleque doido. E galera, seguinte, aqui no, o Forza Horizon não é bem um jogo simulador, né? Digamos que seja simulador barra arcade, né? Isso que eu acho bacana. Eita, perdi o controle e consegui manobrar ainda. Caralho, mano, o Lipão já deixou a galera comendo poeira. Vamos lá então, a milhão. Passar aqui, já tô avisando a linha de chegada. Nossa, malandrão. Ou Ney nessa corrida monstra aqui, hein? Ou Ney, olha só. Vitória na sua primeira corrida. Eu sabia que seria apenas uma formalidade para um piloto como você. Aí o cara começa, né, me gloriar. Muito louco mesmo, galera. Ó, dei pau aqui em Mercedes. É que o bagulho tava doido hoje, hein. Olha só, ganhando a pulseira. Que maravilha, hein. Número de vitórias 1. Nossa senhora, galera, muito foda mesmo. Forza Horizon 2. Esse jogo aqui já faz muito tempo que eu tô doido pra jogar. Eu já vi muitos vídeos de amigos meus jogando esse game aqui. Eu curto muito mesmo, então não podia deixar de fazer uma série desse game. Eita porra, olha só o doidão aqui com uma Lamborghini. Bom dia. Que noite, hein? Bom, não tem nada melhor do que pegar a estrada com seus amigos. Então, que tal curtirmos esses carros e dar um belo passeio pela costa? Não é corrida. Bom, pelo menos não até chegarmos lá. Melhor ficar de olho na estrada. Vem chuva aí. Nossa, velho. Falou, melhor ficar de olho na estrada, vem chuva aí. Nossa, olha só passando aqui os veículos. Skyline, velho. Skyline é um dos veículos que eu quero comprar logo, velho. Skyline. Ó, aqui a Z4 do Lipão, ó. Ah, maluco doido. Pegar a estrada até o Casteleto. Beleza, galera. Então, pelo que eu vi ali, ele falou que é pra gente ficar de olho que vem chuva aí. E não é uma corrida. Então eu preciso chegar até 7 minutos lá no Casteleto, né? A gente vai viajar pela costa e tal. Isso que eu acho bacana. Então vamos frear. Pelo visto, todo mundo tá chegando até o Casteleto, que lá vai acontecer alguns eventos. Eu acho que alguma coisa assim, né? E eu acho que nessas viagens que eu vou fazer, de uma corrida até a outra, eu vou estar jogando aqui em terceira pessoa, beleza? Pra vocês conseguirem ver a paisagem. What the fuck? Olha só, galera. Caraca, já estamos aqui cortando o caminho a milhão. Que loucura. Falou, galera. Já deixei vocês aqui comendo poeira. Nossa, na moral, mano. Sem palavras, galera, pra explicar esses gráficos sensacionais que estou passando aqui, mano. Nunca joguei um jogo tão foda igual esse daqui, na moral, hein? Beleza, olha só, aqui na pista tá indicando esses pontos vermelhos aqui pra frear. O Lipão nem tá freando, velho, tô indo a milhão aqui. Já passei o pessoal aqui, eu deixei o pessoal rasgando. Já dei pau aqui em Nissan, já dei pau em todo mundo. Tem um veículo aqui na minha frente, deixa eu ver qual carro que é. Eu acho que é um Supra. Não, não é um Supra não, é outro veículo. Deixa eu ver qual carro que é. É um Hyundai, alguma coisa assim. Eu não consigo ver. Tá um pouco longe, né? Nossa, começou a chuva. Já liguei o para-brisa. Deixa eu ver, caralho. Nossa, velho. Parece o Drive Club. A questão da chuva. Ó, fica um pouco complicado a direção na chuva. Então, ele falou. E olha só, fica marcando a água e tal.
Muito louco, galera. Muito cabuloso mesmo. Vou pilotar um pouquinho na primeira pessoa só para vocês conseguirem ver o painel e tal. Agora que o painel acendeu, ficou vermelho, né? Deixa eu passar aqui. Eita. A direção fica complicada mesmo, pessoal, na chuva. Olha só. Perdi a direção, monstro ali. Marchinha borboleta no grau, no fluxo. É um Hyundai Genis, alguma coisa assim, né? O veículo que eu não tô acostumado a ver. Você pode usá-lo para desbloquear uma perícia. Essa é a tela de vantagens. Você pode usar seu ponto de habilidade para comprar uma vantagem. Ponto de habilidade permitirá que você ganhe experiência extra com as habilidades que realizar no passeio livre. Beleza, então aqui eles me dão alguns pontos de habilidade. Então eu vou estar pegando isso daqui mesmo. Vamos desbloquear. Uma vez comprada, a vantagem fica ativa permanentemente. Comprar vantagens também libera novas vantagens que você pode adquirir na próxima vez que ganhar um ponto de habilidade. Beleza, já tô ligado como que funciona. E vamos então, let's go. Deixa eu mudar aqui a visão, como que muda. Nossa, maluco doido, olha só a chuvinha batendo no capô, velho. Caraca, aí sim, hein, moleque. Vou colocar essa visão aqui. Passando aqui a curvinha, rasgando aqui, ó. Eu passo nos pontos aqui vermelhos, ó. Drifando aqui, moleque. Que isso, ó. Estamos viajando na costa, então. Deixa eu me aproximar um pouquinho aqui, ó. Vocês conseguem ver que tem o mar ali, ó. É o mar mesmo, então estamos na costa, né? Nossa, eu preciso chegar em 5 minutos até lá. Eu tenho ainda 2 km para estar viajando. Mas eu acho que eu consigo chegar lá tranquilão, hein? Porque ainda o pessoal está aqui, ó. Ó, aqui é dando um pau em áudio, ó. Dando um pau em áudio, maluco. BMW Z4. Esse veículo aqui eu sou fã, galera. É, as marcas BMW e Audi são uma das minhas preferidas, hein? A estabilidade tá boa. Beleza, virei à direita, né? Esse GPS tá me dando um tédio já, velho. Vou pegar e dar um soco nessa mulher, velho. Virei à direita, virei à esquerda. Né? Melhor uma mulher do que um homem falando, pelo menos, né? Ó, a dirigibilidade, então, fica um pouquinho complicado na chuva. Mas nada do que a gente não consiga tá pilotando. Beleza, já tô... Nossa, o Castelete aqui é um porto, galera. Olha só que foda. Parece aquelas cidades mexicanas e tal. Chegamos então até o Castelletto. Vamos ver o que vai rolar aqui. Bem-vindo a Castelletto. Ei, Ashley, eu não sabia que estava aqui. Sim, com essa chuva tivemos algumas derrapadas. Estou cheia de trabalho. Ei, pessoal, essa é a Ashley, responsável pelos serviços de garagem do Horizon. E aí, pessoal, se precisarem de qualquer coisa, tunagem, pintura, aprimoramentos, peças de reposição, o que for, falem comigo, eu resolvo seus problemas. Vou falar sim, com certeza. Granola. Quero descobrir quem é o melhor piloto. Você não é o melhor piloto, Ben. Eles têm que correr contra você. Eu paguei ela pra falar isso. Beleza, temos uma série de eventos preparados aqui na área. Beleza, nossa, uma mulher mecânica, né, velho? Isso aí é inédito. Então, quando eu precisar de qualquer peça e tal, eu preciso falar com essa mulher aqui dentro do festival Horizon. Beleza, vamos que vamos. Vamos costurar essa estrada aqui. Vamos ir a milhão. Diferentes para competir no Horizon, com quase 700 eventos. E você pode participar de todos eles enquanto estiver aqui. Vamos fazer um campeonato em cada lugar. E então, pegar a estrada vai seguir até o próximo destino. O campeonato em que você se inscreve é determinado pelo carro que você estiver dirigindo. Você está dirigindo o Z4, então eu te inscrevi no campeonato Sports de Castelletto. Esse campeonato terá 3 corridas. Vá em frente e escolha qual você gostaria de tentar primeiro. Beleza, pessoal, então eu tenho aqui 3 eventos que foi liberado aqui para mim no Castelletto, ó, que é esse evento aqui, Sports. Vá em frente, escolha uma corrida. Esse evento aqui também. E tem esse evento aqui também, né? Ele me recomendou uma corrida esportes pro meu carro, né? Porque eu tenho uma BMW Z4. Então é melhor eu estar pegando aqui um evento esportes. Eu não sei se eu pego esse evento já que tá próximo aqui. Eu acho que eu vou pegar esse evento aqui mesmo. Então vamos viajar até ele. Eu vou viajar de um evento até o outro, beleza, galera? A garagem está aberta. Se você quiser aprimorar o seu carro ou fazer uma pintura nova. Beleza, deixa comigo. Então eu vou viajar de um evento até outro que eu acho mais bacana. Aqui as músicas eu acho que eu já desliguei, né? É, beleza, eu já desliguei. Porque eu não consigo escutar muito bem enquanto eu tô gravando aqui o game. Nossa, muito louco, velho. Mundo aberto, vai dar pra gente fazer várias rachas e corridas aqui, hein? Você chegou ao destino.
Você chegou ao destino, beleza. Vamos então apertar X para entrar no evento. BMW, olha só a fúria, velho. Isso aqui parece o meu Entity, meu Zentornão no grau, hein. Beleza, BMW Z4 no estilo. Depois eu vou colocar a pintura branca, que eu acho que fica melhor, né. Castelletto é evento 1 de 3, corrida sprint. Então tem 3 corridas esportes para eu estar fazendo. Nossa, eu vou competir com Nissan e tal. A primeira corrida em um campeonato. Vai ser bem mais difícil que a classificatória. Agora a coisa é pra valer. Beleza, ele falou que é bem mais difícil do que a classificatória. Não sei, né? Eu ainda não mudei lá o nível de dificuldade. Então se ficar muito fácil, eu vou mudar. E também se ficar muito difícil, eu não vou mudar. Né? Porque se ficar muito difícil, aí eu que vou precisar melhorar aqui minha direção, né, velho? Mas eu acho que não vai ficar tão fácil assim. Eita porra, olha só o cara aqui me fechando, velho. Fica na tua, malandrão. O cara já tá me fechando aqui, like a Fast and Furious. E vamos então aqui correr. Eu acho bacana essa marca que fica aqui, pelo menos no começo, pra eu saber quando que eu preciso acelerar e frear, né? Por enquanto tá uma corrida limpa. Frear. Beleza, galera. Tô freando aqui no estilo. Então, como nem eu falei, eu acho mais bacana essa visão aqui, terceira pessoa. Olha só, já passei 3 pessoas aqui a milhão. Que isso, hein? Esse veículo que tá aqui na minha frente, eu acho que é um Alfa Romeo, alguma coisa assim. Ó, tem mais uma BMW Z4 aqui. Falou, maluco. Falou, malandrão. Audi TT. Audi TT. Olha só. Falou, meu brother. Já te dei um pau aqui. Já tá em primeirão. Foi fácil, galera. Aqui uma corrida ponto a ponto, né? Então, em 60% da corrida, eu já consegui chegar na primeira colocação. Aí sim, hein, maluco. Pra lá, olha só. Muito louco, galera. Muito louco mesmo. Ali já tá indicando, vou frear bem certinho na marcação. Fica fácil, galera, você fazer a curva se você frear bem certinho na marcação, hein. Nossa, coitado da minha BM, hein. Nossa, velho, meu xodózinho já tá todo quebrado, velho, que isso, hein. Beleza, marchinha borboleta no grau, no fluxo, eu não consigo jogar muito bem na visão primeira pessoa. Preciso deixar essa visão mesmo. Já vamos terminar então, corrida limpa e fantástica. Beleza, primeiro lugar, 20 pontos. Uma corrida já foi. Amigo, você tá indo bem. Continue assim e o campeonato é seu. Que isso, hein? O cara me gloriou aqui mais uma vez. Continue assim que o campeonato é seu. Nossa, velho, me senti o Ayrton Senna agora, hein? Vamos continuar então. Nós atribuímos pontos de acordo com a posição final. Se quiser ganhar, você precisa estar no topo desta tabela no final do campeonato. Beleza, se eu quiser ganhar, eu preciso estar no topo, então, do campeonato. Vamos continuar, então. Olha só, ganhei quantos mil? 5 mil, aí sim, hein, galera. Vamos ver se vai ter mais uma corrida, mais um evento. Ou se já terminou tudo. Vamos continuar aqui. Próximo nível, então, eu tô indo no nível 1, né? Deixa eu continuar. Esse é o modo rivais. A melhor maneira de comparar suas habilidades com as de seus amigos e todos os outros pilotos do festival. Não, eu já tô ligado porque eu já joguei o Forza Horizon 1. Então sempre no final de cada corrida tem tipo um rival, se você quiser competir com ele e tal, né? Mas eu não vou mandar nada a ver disso daí hoje. Então só vou apertar X aqui pra ignorar. Eventos de campeonatos ganhos 1. Então foi aquele evento que eu ganhei. Já comecei aqui nossa campanha, galera. A milhão já ganhando um evento, hein? Deixa eu ver. Iniciar. Não, abandonar. Deixa eu ver. Ah, eu tinha que ter apertado A, eu apertei X. Eu vou abandonar isso daqui, pessoal. Porque isso daqui é só o evento de rival. Isso daqui não vale nada. É só se você quiser ganhar algum dinheiro extra, né? Beleza, já venci. Deixa eu ver se tem mais alguma corrida aqui no mapa. É, olha só. Tem 2 eventos aqui ainda pra eu estar completando. Esse evento aqui, ó, eu já consegui ganhar, ó. Que foi o evento do Castelletto, né, que eu ganhei aqui a milhão. Então tem mais 2 eventos que eu vou estar concluindo nos próximos episódios, beleza, galera? Nesse vídeo mesmo, eu queria aqui trazer pra vocês o início da nossa campanha e fazer aqui
algumas corridinhas e já deu pra iniciar aqui o campeonato 100%, beleza? Então nos próximos vídeos eu vou estar concluindo esses mais dois episódios. E a média da nossa série, nossos episódios, vai ser de 20 a 25 minutos, beleza, galera? Então espero que vocês curtam a milhão. Eita porra, olha aqui, ó. Moleque doido. Vamos fazer um queimar pneu, galera. Tem que começar aqui a milhão, queimando pneu. Deixa eu chegar ali na... aqui no Casteleto. Eu vou queimar um pneu aqui, Fast and Furious, meu filho. Aqui, ó. Que isso, maluco. Tamo queimando um pneu aqui a milhão, ó. Ó. Que isso, maluco. Tô aqui fazendo um arrancadão de Z4 já aqui, frenético, olha só. Visão do cockpit aqui do volante, mano, muito louco. Queimar um pneu já é costume, né, galera? Mas pena que já acabei arranhando um pouquinho aqui meu veículo, né? Mas, galera, eu vou ficar por aqui mesmo. Espero que vocês tenham curtido, então, o início da nossa série de Forza Horizon 2. É um jogo que eu tô muito doido mesmo pra jogar, trazer série pra vocês. Então, espero que vocês curtam e também avaliem a série aí. E espero também que gostem aí, deixando aquele joinha maroto, aquele joinha boladão, pra eu estar sabendo se vocês estão gostando ou não, beleza? Então, se você curtiu, já sabe, aquele joinha pra fortalecer. Também, se você ainda não se inscreveu no canal, se inscreva aqui e não perca nenhum vídeo, beleza? Então, isso aí, galera. Um forte abraço do Lipão. Até o próximo vídeo e tchau, galera. Fui!